férias estão chegando. Isso traz alegria, traz conforto, traz um refrigério para as atividades cotidianas ou apenas um escapismo para não entendermos a importância do ócio. Quando alguém fala sobre ócio, você entende um termo bonito para vagabundagem ou a oportunidade de pensar a real importância de ter um tempo para si próprio? Quanto você leva a sério o seu ócio? Um direito inalienável ou apenas uma oportunidade de escapismo com fonte no entretenimento, na gastança das suas parcas capacidades econômicas e financeiras, onde consumir é um verdadeiro atestado de responsabilidade diante daquilo que você pode ter ou não? Qual o tempo que você acha necessário para exercer o ócio de maneira competente, recompensadora, eficaz, real? Nos seus momentos de lazer, você entende que o tempo que você gasta consigo é um lucro ou uma perca de tempo? Aliás, perca de tempo com você mesmo é algo real a ser levado a sério? Quanto do seu ócio é regido pelas estruturas, pelas redes sociais, pelos zap-zaps da vida, de maneira que sem esses recursos você leva a sério mesmo o seu ócio? Compensa você perder tempo com algo que não é lucrativo ou é um lucro você apenas só pensar em ganhar mais dinheiro? Na verdade, a real questão que é necessária ser feita é: você se diverte com o seu ócio?